Que a paz divina entre nas nossas almas, que a beleza divina seja por nós contemplada e amada. Vem Deus, vem mais nascer em nós, ó Deus, ó Divindade. Deus, eu amo-te. Nós amamos-vos. Vem, ó Deus, vem, ó Divindade, através dos anjos e dos mestres e dos kami e dos devas e do vento e da água e do ar e do prana e da beleza, vem, ó Divindade, entre nós. Vem, ó Deus, vem. Vem, ó Divindade, vem, ó Divindade, viva Deus, viva Deus, Om. Deus nasce em todos os seres, que Deus nasce em nós, que Deus brilhe mais em ti, que no centro mais profundo do teu eu queiras que a luz divina nasça mais. Viva Deus! Viva pureza divina, viva Deus. Amém, amém. Yom, Kubel, Kubel. Amém.